Nossa, que correria. Ufa. Ok, para começar a despachar isto, aqui está um malabarista original e com muito talento. Olha, no vídeo que segue também há gente original e com talento. Muita gente original e com talento. Veja lá. Ok, pronto. Já que o espaço de hoje é dedicado a talentos originais, atenção, aqui está o melhor. Boa! Viram como é que eu estava? Viram como é que eu estava nesta altura? Eu não sei se consigo superar isto. Pois, a mim não me parece, Maria, só para que saibas. Tinha de ser uma cena tipo mesmo altamente. Tipo, sei lá, o Obama a cantar Call Me Maybe. Hã? Assim um vídeo tipo este aqui. I love you back. True wish in the well, don't ask me, I'll never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding grip, Gina's skin was showing. Hot night wind was blowing, where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me, maybe. It's hard to look right at you, babe. But here's my number, so call me, maybe. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me, maybe. And all the other boys try to chase me. But here's my number, so call me. So call me maybe. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. É sem dúvida o maior. E estas foram as cenas que encontramos na internet. Pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your
your stare withholding.